Secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. When we started, our wishes aligned. We were like yin and yang combined. Now the tables have turned. Can we live and I learn? You tell me. Depois de um café da manhã super reforçado, não sei que horas são, mas a gente tá saindo de casa agora. A gente vai passar pra ver o carrinho de bebê da Alice e depois a gente vai lá fazer o pit stop, o drive-thru lá em Tubarão com os nossos pais. Só deixar a lembrancinha pra eles e pegar as sacolas que estão lá. Expliquei no último vlog, se você não assistiu, vou deixar aqui pra você assistir. Se você é novo no canal, tá chegando agora, se inscreve e não esquece de deixar o seu gostei. E é isso, meu rostinho tava branco, eu passo um monte de protetor solar agora. E eu demorei um tempão me arrumando, porque eu tinha pensado numa roupa. Então já tava certo, eu só ia acordar e botar a roupa que eu tinha pensado. Porém, tá muito frio, e a roupa que eu ia, não dá. Então eu botei esse vestidinho que ele é manga longa. Dentro de casa tá mó quente, mas o Xande foi na rua e falou que tá bem frio. Daí eu botei esse vestidinho manga longa, barigon de Alice. Devo ter minha meia calça e o meu coturno. E é isso. Daí o vestido que eu ia, ele não fica bom com meia calça, eu não gosto. É, meia calça preta eu gosto de usar com roupa preta. Então não ficou muito bom o vestido que eu ia. Daí eu decidi colocar esse daqui. O vestido que eu ia só pra tênis fica bom. Mas é isso. Estamos indo. Vocês vão com a gente. Na verdade, agora eu vou finalizar a cesta deles, que eu fiz ontem, mostrei no vlog de ontem. Só que daí hoje eu tenho que fechar, porque eu não fechei ontem por causa da florzinha, né? Então vou fechar e vamos lá. É aí que usa máscara, Alexandre. É assim, ó, a gente vê o pessoal usando máscara no pescoço, na cabeça, mas no nariz, onde se deve usar máscara, as pessoas não usam. Mas essa máscara é nova, tá, gente? Por isso que ele tá brincando com a máscara. Ela não é usada. Se ela fosse usada, ele não estaria brincando assim. Porque ele é um profissional de saúde sério. Bem sério. E paciente. Olha como ele tá paciente, segurando o saco já. Tá. Ah, até... oh, meu Deus, fez até o lacinho, fez o nó. Não, mas primeiro tem que daí botar. Vê que a gente vai botar o cartãozinho. Ai, meu Deus, eu achei tão grande. Ai, Alexandre. Vamos pegar. Pega uma faquinha ali que eu faço um crespo nesse resto daqui. Ai, tem toda uma técnica, Brasil. Esse tem técnica, Brasil. Tá pensando que o quê? Fazer um por vez. Isso. Agora eu vou botar uma coisinha, calma.
Só falta... Tandam! Ai, que bonitinho! Tandam! Você vai cuidar da casa, vai? É só uma tardinha. Daqui a pouco a gente tá aqui, tá bom? Logo, logo a gente volta, tá? Amo você. Gente, amor, tá animado? Meu Deus do céu. A Alice tem um bebê conforto agora. A gente vai gravar um vídeo montando certinho pra vocês. Próximo vídeo, depois desse daqui. Esse aqui vai ser mais do nosso passeio mesmo. E... deixa eu botar meu cinto. Já passou álcool? Yes. Também já. Tradicional. Daí, no próximo da vídeo, a gente mostra pra vocês montando tudo, como é que ele é, explicando o modelo que a gente escolheu, por que a gente escolheu esse e tudo mais. Estamos muito felizes. Ai, meu Deus. O motivo pelo qual a gente escolheu é porque foi mais barato, né? Is there a place with sun all year round? And pina coladas with pretty faces and sand on the ground. Cidade Azul. Chegamos. Olá. Olá. Tudo bem? E Alice, como está? Tá aqui, ó. Que Dorinha? Que foi, Dorinha? Ah, rasgou. Ai, que lindo, obrigada. Guia dos vovós. Tadã. Ó. Tarde? Tarde. Olha aí, ó. Nossa, ó, pra nós degustar. Disse? A Alice que mandou. Tu tá de roupinha. Que roupinha é essa? Que roupinha é essa? De crochê é tua roupa. Ai, que gotosa. Vamos ontem lá, daí passamos numa loja. Eu tava colhendo vestido, ele tinha comprado um monte de coisa. Mas tinha cada um vestidinho bonitinho. Mas tem que ver também. Não, ela tem que esperar. Ela vai usar agora. Ai, ela não tinha meinha. Recém-nascido. Pra botar pra se arrumar. Isso. E comprei isso. Meu Deus. E comprei outra coisinha também. Pra botar botar o biquinho. Aqui, ó. Sai dentro. Não, pra botar o biquinho. Aí bota em ti ou bota? Olá! Ai, que bonitinha! Ai, bonitinha! Eu não tinha mostrado pra ninguém. Gente! Xodó da vovó. Gente, o xodó da vovó, meu Deus! E do vovô? E do vovô? É! Vovó e vovô. Ai, meu Deus! Vovózinha. Oi, dona Camila. O que tu acha? Tinha um vizinho. Tá grande? Tá. Tinha um viagem pra você. Tchau. Tchau. Muito obrigado. Vão com Deus. Vão com Deus. Olha, olha, olha. Onde é mais? Vice? Gente, home sweet home, lar doce lar, ai que delícia, chegamos, já faz um tempinho, a gente tava, descarrega carro, daí higieniza as coisas, e câmera, e celular, tomamos banho, ai que delícia, foi muito gostoso, eu tenho dois presentinhos que a Alice ganhou que eu quero te mostrar ainda nesse vídeo.
Me desculpa por não ter conseguido gravar. Eu queria muito pegar a reação das mães quando a gente chegasse, quando a gente entregou a cesta, né, de Dia dos Avós. Mas o Xande que pegava pra entregar, porque tava um pouquinho pesada. E daí, assim, eu com casaco, máscara, câmera, não gravei bem a cara delas, mas elas ficaram muito felizes. As duas ficaram surpresas. Mas as mães, as duas ficaram surpresas. Minha mãe já mandou mensagem agora dizendo que tava fazendo crochê, comendo paçoquinha da cesta dela. Tua mãe gosta de paçoca. Eu também não sabia disso. Tua mãe, eu sei que gosta. Tua mãe também gosta. As duas têm o mesmo gosto, na verdade, né? É impressionante. As duas têm o mesmo gosto de comida. Uma canseira boa de ter... passeado, mas ao mesmo tempo é gostoso vir pra casa, né? Deixa eu ajeitar a câmera e te mostrar. Esse aqui a gente ganhou da tia do Xande, tia, a avó da Alice, e tá cheirosinho que a minha sogra já lavou. Aí esse cobertorzinho, ele é muito quentinho, é muito peludo e é bem grande e olha, neutro, bem lindo. Esse ganhou do vovô e da vovó, do meu pai e da minha mãe, do vovô Vavá e da vovó Jaira. Olha só a fofura. O Bori. Olha isso. Eu sou xodó do da vovó e do vovô. Vê se eu aguento, gente. Olha a fofura disso. Veio junto a calça. E é P, então ela vai usar logo de início. Daí veio também a luva, que ela não tinha nenhuma. É algo que nem todo mundo indica usar, né? Mas a lista do hospital eu já vi e tem um parzinho de luva. É muito usado pra criança não arranhar e também pra caso receba visita, as pessoas têm mania de pegar a mão do bebê pra mexer, pra beijar. E daí o bebê coloca a mão na boca, né? A mão que pegou na mão de outra pessoa. Então por isso que quando às vezes vai receber visita é bom botar a luvinha no bebê, né? Mas no restante deixa sem luva pra que o bebê continue sentindo o próprio toque dele, né? Mas é bom a luvinha e essa é a... É rosinha, olha. E é bem a cor da roupinha que a Alice vai usar quando a gente sair do hospital. Então, aí amei. E daí a minha mãe também deu um parzinho de meia recém-nascido. Olha, olha o tamanho desse pé, gente. Branquinha, bem de recém-nascido, fofura. A Alice tem bem pouca coisa de recém-nascido, assim. Daí é bom pra ela usar nos primeiros dias, né? E esse aqui, ele é um daqueles prendedor de chupeta, sabe? Olha que bonitinho. Eu não sei se a Alice vai querer pegar a chupeta, mas a gente já tem a chupeta, caso ela queira, né? Minha mãe sempre fala que é muito bom ter pra acalmar o bebê. Isso aí vai de cada mãe, é claro, né? Mas eu não vejo problema. Então, ela já tem um prendedor... Pra no futuro deixar no bodyzinho. E é isso, gente. Já vou separar pra lavar. E foi muito bom, foi muito gostoso. É, pena que é tudo rápido, né? E a gente não tirou máscara, então a gente não tomou café, a gente não fez nada com eles assim, mas a gente ficou um tempo conversando, tudo. Revi minhas irmãs. Todo mundo sentiu a Alice mexer, minha sogra, minha cunhada, minha mãe, minhas irmãs sentiram a Alice mexer. Ela tava mexendo bastante, tava toda amostrada pras pessoas e foi muito gostoso, assim. E como eu comentei no último vídeo, né, a gente deixa de comer um churrasco com a família agora, né, pra se cuidar, pra se preservar, para que a gente tenha muitos churrascos pela frente juntos, né. Então, é claro, isso muito da cabeça de qualquer, de cada um, né? Mas foi algo que a gente decidiu, né? E é isso, gente. Agora aquela canseira boa. A gente vai ver alguma coisa pra comer. Eu esqueci de te falar, mas pra gente não parar na estrada, uma coisa que a gente faz, o gente tem bolsa térmica de quando ele levava marmita pro serviço. Daí nessa bolsa eu coloquei sanduíche, coloquei amendoim, tinha até bala fine aqui em casa, coloquei aqueles... Como é que se fala? Gominha fine? Tinha também, que a gente tinha comprado. Água, botei
e botei um monte de água. Eu queria muito lembrar desse momento. E os vlogs, eles são como se fosse um diário, né, da minha vida, de tudo que acontece na minha vida, na minha rotina. Eu queria muito lembrar desse momento, do dia que a minha mãe, minha sogra, minhas irmãs me viram grávida. Todas elas fizeram... Cara, todas elas fizeram assim. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo enorme. Que Deus te abençoe. Tchau.